o trabalho? De novo, mano. Número você 20. É louco. Toda hora você chamava presente. Número 21. Salve, pessoal. Número 22. Você é louco, mano. Número 23. Número 23. Ô, oh, mano. Ô, oh, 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 presente, presente. Para aí. Número 23. Tá tudo de novo? Tem alguém que eu não chamei? Qual o seu nome? Isadora Pinto. O que é que vocês querem? É agora, mano, é agora que nós vamos assustar o Zé, mano. O Zé acabou na aula pra ir pro Face, mano. Calma aí, isso aqui não tá aqui. Não, peraí, deixa eu colocar isso aqui. Cara, você fica pra brincar, mano. Mano, vamos embora assustar o Zé, mano. Agora o Zé vai pagar nós, eu vou querer de aula. Não, vamos procurar alguma sala. Qual sala que o Zé tá? Nossa, que estranho. A luz apagando sozinha. Deixa eu ver o que tá acontecendo aqui. Eita, Giovana! Ai, meu Deus do céu! Que isso?